Meu Deus, eu sou muito Nossa, eu lindinho! tô muito irada! Eu Vocês estão fofinhos, pessoal. Vocês têm 50 segundos pra esconder. E depois, ó, porretada do polícia aí na cabeça de vocês. Vou sou acabar. fofinho? Eu vou acabar com a raça de vocês. Eu 5. Eu tô contando mais rápido que o 4. tempo. 3, 3, 2, 2, 1, acabou. 1! Eu! Polícia tá solta, pessoal! Meu Deus, essa Cadê música. Eu não tô gostando. Cadê vocês? Eu tô escutando a música também. Vocês Eu não escutaram tô uma gostando. música? Como assim uma música? Uma música bem intensa de perseguição. Quem que É. tá no carrinho? Não sei de quem você tá falando. Menor ideia. Não é possível. Não é possível. Não sei Nunca de quem vou você tá te pegar, velho, nesse carrinho. Entre na perseguição de carrinho, né, mano? Vou ter que entrar na perseguição de carrinho aqui pra te Você pegar. meio que tá empacado aí. Como é que você sabe que eu tô empacado aqui? Eu consigo ver tudo, ué. Onde Você tá é que você travadíssimo tá? Eu tô aqui em cima. Eu vou te pegar. Tem escada. Eu não vi que tinha escada. Socorro. Eu vou te pegar. Calma, calma, calma. Eu sou fofinho. Véi, eu tô na corrida na montanha-russa. E o avião tá lá se escondendo meio tempo. Eu tô quietinho, pô. Vou fazer o quê? Pra onde Cadê você vai? Amigona. Eu fugi. Eu vou Pera, te se ela te pegar, pegar, tu fica contra mim também? Tomara que sim, né? Não, não, não. Pera lá. Ô, ô, ô. Ô, Sai, você deixou uma banana no chão. Eu achei que você ia escorregar na casca de banana. Ficou muito óbvio ela. Ficou, você acredita? Não acredito. Eu perdi você de vista. Eu sou o mais invisível de todos. Cadê o Alvinho, Deus, então? A música ficou muito alta. Você tá perto de mim? Eu tá bem intenso mesmo. É sério que eu tô perto de você? Ai, ai, cheguei! Não, não, socorro! Socorro! Ah não, agora que eu vi, tá bem longe. Eu quero muito viver. Eu quero não viver. Não é possível, bati nele no carrinho. Vamos. Não, ele pegou o carrinho. Véi, não, isso aqui é muito roubado pros pais. A perseguição de carrinho. Não vai me alcançar nunca. Ah, velho, não é possível. Cadê o Alvinho? Eu tô escondidíssimo. Eu vou atrás do Alvinho, velho. Você desistiu? Já é nunca. Eu desisti do sonho, vou atrás do Alvinho. Ô, mano. Você tá aqui. Faça me tirar. Sai de perto de mim. Ai, que raio. Cadê o Alvinho? Tô de olho em você. Assim, você diria que tem que cor perto de você, Alvinho? Assim, se fosse falar. Verde. Verde? É. Tem bastante verde. Não, não é possível que você tá perto do carrinho onde eu peguei o sonho. Não. Sai do carrinho! Não, não tô no carrinho. O sonho tá bem no verde, véi! Eu tô no verde, mas eu não sou um alvinho, sai daqui! Ó, também tem azul, hein? Tem um ciano. Tem um ciano aqui, é meio ciano. Véi, não, é muito roubado pros palhaços, juro. Ai, eu sou só um palhacinho, vou fazer uma palhaçada. Tem um ciano perto de você? Calma. Tem ciano, ah, tem eu já sei onde ciano. É que você tá. Eu já sei. Sabe? Isso, vai lá nele, vai lá nele, vai lá nele. O verde foi da grama, o vinho que você falou. Talvez. Sai de perto de mim! Você tá tentando matar um sonho, mas ele é um palhaço descansando! Eu sou o palhaço mais fofo que tem nesse Nossa, circo. Nossa, é o pior palhaço de todos. Eu odeio ele. Ai! Socorro! Eu odeio o sonho, véi. Eu não vou aguentar tanto pera, tempo. Pera, eu não sei nem se eu podia estar escondido aqui. Você pode estar escondido em qualquer lugar que dê pra você se esconder. Que isso? Ah, então eu posso. Eu não sei. Posso. Clones de palhaço em todos os lugares! Legal. Clones, peguem ela. Velho, sério, eu vou encontrar o Alvinho que eu acho que dá mais futuro. Alguém veio em cima de mim duas vezes. Não sei quem foi. Socorro. Marcos, eu bloqueei atrás do Alvinho. Gente, legal, né? Eu odeio esse jogo! Sai! Que isso? Sai! A gente vai brilhar já já. Lugar aleatório. Eu fui pra um lugar aleatório também. Você foi pra um lugar aleatório, Alvinho? Não, tô aqui paradinho. Nossa, cadê ele, véi? Ih, 15 segundos. Tem um ciano aqui. Qual é a chance de você estar aqui dentro? 3. Você parou de falar? A chance é 3. Eu. Alvinho. Eu não preciso pular! Oi. Alvinho! Ixi, a gente vai brilhar daqui a 3 segundos. Socorro. Alvinho! Ah, velho, vocês estão tudo lá em cima! Eu tô aqui embaixo, lá em cima da onde, eu também exatamente? Tô aqui embaixo. Não, meu Deus, ela me viu! Ela me viu, ela me viu, ela me viu! Ela me viu! Alguém me ajuda, alguém me ajuda, alguém me ajuda, alguém me ajuda! Ninguém vai quero, ajudar você! A sua não vida! Não, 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 não! Está pra empate!
possível, ele desapareceu, véi. Não sei pra onde eu fui, não sei. Ai! O Ticket Dourado! Me salvou! Vai me bater! Eu sou feito do metal mais duro que tem. Eu sou homem de ferro. Dá martelada nela, dá martelada nela. Sai de perto. Eu vi, eu sei onde você tá também. Não. Você é maluca. Sai fora. Tem cola na minha cara. Toma com ela. Não é possível. Isso é muito roubado. Foge. Tchau. Não, pra onde eu fui? Toma cola. Eu odeio você. 10 segundos. Eu odeio você. Eu odeio você com todas as minhas forças, Alvinho. Não. Eu odeio, eu não tô chegando, tem cola na minha frente. 4, 3, 2, 1. Toma palhaçada, toma palhaçada. Toma palhaçada, não. Você não mandou um toma palhaçada pra mim, velho. Não, gente, sério. Não. Vamos começar pelo fato do bastão do policial não dar um de dano no palhaço. Ah, não. Pera aí, pô. Você queria que desse quanto de dano? Hit kill. Impossível. Ah, não, aí tu quer demais. Aí, tá então bom. Tá bom, eu vou pros palhaços, então. Ok, eu tô de palhaço, eu vou falar... Usa o F... Olha, se vê aí. Tu tem um chifre de palhaço ao invés de ter um nariz. Não, velho, que isso? Então, que isso? Olha aí, tá bom. Ei, ele vai sair em 20 segundos, ouviu? É melhor a gente meter o pé daqui, velho. Eu tava aqui, ó. Onde é que você tava? Quer dizer, não tava, mentira. Não, nossa, eu não tô indo. Eu vou pro esconderijo que eu encontrei sem querer. Vou exatamente pra ele. Meu Deus, 10 segundos, ele já vai sair! 5, 4, 3, 2, 1. Cadê vocês, amigos? Achei um palhacinho! Sou eu! Vamos brincar de palhaçada. Me ajuda. Mas acabou de começar, mano. Você já quer ajuda já? Alvinho, por favor. Sumiu. Eu sou o melhor palhaço da região. O melhor palhaço da região. Cadê? Meu sonho, adeus. Esfalerou de vez. Nunca mais eu vou achar aquela palhaça. Nunca mais você vai achar mesmo aquela palhaça. Não, Mooncase, aqui não, Mooncase. Aquela palhaça fedida. Palhaça meteu o pé, sonho. Você nunca vai encontrar ela. Eu já tô indo. Alvinho! Não, pelo amor de Deus. Amigos palhaços, cadê vocês? Por que tá tão divertido onde vocês estão? Eu quero me divertir. Não, legal. Gente, não tá se divertindo nada. Gente, que tipo de palhaço vocês são? O que faz piada? Piada, ou que faz malabarismo? Que faz palhaçada. Faz palhaçada. É, o que faz palhaçada. Tô entendendo. Eu não faço é nada. Você não faz nada, não? Você realmente não nada. Uma dica, assim, de tipo, qual é a cor em que vocês estão em volta? Tá muito engraçado. Laranja. Não tem nada laranja. Tem certeza? Não pode. Não pode. Ele sabe que a gente tá aqui. Nunca vou achar ninguém. Eu só queria escutar uma piada engraçada. A piada que aconteceu. O policial que pegou o palhaço. Palhaço. Tem alguém aqui que tá fugindo. Ah, eu não acredito nisso, velho. Esse palhaço ficar invisível ao fim dos tempos. Quanto de fuleira ele te bateu, Alvinho? É, uns 3 corações, assim. Só isso? Impossível. Foi pouco. Pera lá, pô. Querer o quê? Cadê vocês, meu Deus? A gente tá fazendo palhaçada, sonho. Que tipo de palhaçadas? Em que brinquedo vocês estão palhaçando? Eu tô no local laranja. Laranja? Você não tá no mesmo local, não. Ela paradinha. Eu tô bem escondidinha. Ei, você mentiu, você não tá aqui. É verdade, eu não tô aí mesmo. Meu Deus, que local... Oi! Oi! Tudo bem? Você por aqui? Como é que vai? Então, que coincidência. Nós, palhaços, somos muito chique. Eu não acho nenhum tipo de palhaço. Metade da vida. Alguém quer palhaçar comigo? Não. Vejo muito verde. Vejo muito verde. Muito verde. E laranja também, ó. Esse é amarelo, viu? Amarelo, eu sou daltônico. É um verde com um pouquinho de amarelo. É uma pitada, um verde com a pitada de amarelo. Ih, tem um pouco de rosa. Tem um pouco Pronto. De rosa aqui também. Vocês estão no meio do arco-íris, então. Eu acabou. Diria que tem até um lugar amarelo. E laranja também. Mas vocês estão falando todas as cores do mapa, gente. Mas vocês não estão me ajudando. Mas é sério, é a gente. É sério, não tá exatamente onde estamos. No laranja, no rosa, no vermelho, no verde, no azul escuro, no claro, tá bom. Tô achando. Meu Deus, palhaço! Ai, não enxergo. Isso, cospe na cara dele, Alvinho. Cospe na cara dele. Palhaço!
Palhaço, foi bom ter uma pra fazer palhaçadas com você. Ainda não, não, mas eu tô pronto para matar um palhaço. Foi muito bom fazer todas as palhaçadas com você. Ninguém corre de mim, eu sou a justiça, palhaçal. Eu vou sentir muita saudade de você, viu, Monquês? Eu vou sentir toda a sua falta, assim. Foi. Matei um palhaço! Palhaçar com você! Eu virei um policial. Tan, tan, tan. Ela estava nos túneis embaixo. Para! Você é um traidor! Você tá me entregando, não acredito! Você que era meus amigos? Éramos, enquanto eu era um palhaço. Ah, e depois você virou palhaço? Perdeu agora a amizade. Aí a gente pula pra lá, e aqui dentro desse túnel. Não acredito! E aqui encontraremos ela. Eu pensei que você era um amigo. Monquês, eu vou te pegar. Nunca vou falar, porque eu vou ser revelada daqui a pouco. Ai, eu saí voando! Qual que é a sua cor, Monquês? Fala aí. Ela já saiu daí, ela tá aqui fora, ela tá aqui fora! Sai fora! Vamos pra fugitiva! Tô subindo. Nunca. Ela tá de palhaçada. Eu tô de palhaçada eterna. Monquês, a gente vai te encontrar. Eu perdi a palhaçada. Muito em breve, Monquês. Ele encontrou a palhaçada. Eu não encontrei a palhaçada, não. Eu não encontrei nada, não encontro ninguém. Agora! Vai ser revelado agora. Não! Tô vendo ela. Tô palhaçada. Não canta essa música. Tá fazendo gracinha aí, é? Ai! Interceptada. Ai, ai. Cadê ela? Cuspiu em mim? Eu tô cego, ela cuspiu em mim também. Cuspi nele. Ela tá ali. Tô vendo. Sai, Elvinho. Eu amava você! Como um palhaço ama outro palhaço! Vem cá. Volte. Ai! Eu voltei no tempo. Eu voltei no tempo também, mas ela tá ali. Ela não escapa de mim. Eu escapo de quem eu quiser! Não de mim. Sai. Não hoje. Ai, maluca. Cortei caminho. Pega. Vocês estão doidos. Ela tá fechada. Tá fechada. Fecha o burro na cara dela. Não. Aqui, toma. Eu amava você. Morro. Nossa, voltou 20 segundos. Maior guarda de todos. Não acredito, parabéns, juro. Não, achei canalha. Eu sou o maioral. Canalha. Não, vamos ver se o Alvinho vai se dar bem. Agora que ele é um traidor da era do palhaço. Traidor da era do palhaço. Sim. Essa gente, é... e se o negócio desse hit kill, hein? O negócio não dá hit kill. E se eu desse nunca deu e talvez nunca dará. Nunca deu hit kill, Alvinho. Nunca. Pô, é papo de eu dar um bar effect aqui. Não! Policiais nem são tão bons assim, vamos combinar. Vamos combinar que eles não são os melhorais, hein? Nossa, Mari, mas você tá indo longe. Eu sou uma rata. Você é uma rata! Eu sou uma rata ainda. Que isso, lugar aqui é bem ratoso. Tô descobrindo os segredos. Olha só, eu só gostaria de dizer que eu tô muito style com a roupinha de policial, tá? Só isso que eu queria falar. Obrigado pela atenção. Tá mesmo? Papo retíssimo. Você por aqui, menina. Então, cabelo azul. Se a Mara tá uma rata, será que ela tá perto do lugar amarelo? Assim, eu que posso estar queijo? Perto do local amarelo com um pouco de laranja, uma pitada de azul e talvez tenha um pouco de roxo lá também. E roxo. E verde. Aí vocês estão brincando com a minha cabeça. Foi mal. Não sei se a gente tá brincando assim. Tá, que eles não tão. Eu tô sim. Onde que a gente não tá? Se falar, a gente pode ajudar. Eu ouvi. Alguém andou no andaime. Alguém andou no andaime. Cadê? Você tá doido? Tá ficando doido. Ah, não. Não é bicho. Foi um carrinho? Acho que foi o carrinho, Alvinho. Você tá ficando doido? Tá ficando doido? Tô ficando doido. A loucura tá subindo na parede, mas... Você já viu ele, Mara, por aqui? Eu tô procurando ele por aqui, na verdade. Pera, vocês que estão me procurando, gente? Não, foi mal. Vamos pegar ele! Então aqui a gente trocou. Pera lá. Não, nem brinca com isso, pelo amor de Deus. Tem uma família pra alimentar, gente. Eu acho que agora você consegue achar o sonho. Eu sou fofo. Nossa, vou falar um negócio bem engraçado. Tem um palhaço na montanha-russa, no Roda Gigante. Legal. Tem um palhaço roda embaixo gigante. Da Roda Gigante, ele caiu, esse idiota. Não, mas vai primeiro no da Roda ele Gigante. Ele caiu, esse idiota, ele tá indo pras barracas na direita. Você tá me culpando. Na Roda Gigante? Na Roda Gigante tem um palhaço, pode ter certeza. Que tem um no chão pra você pegar, que foi pras barracas! Mara, para de apontar o dedo pra mim! Você é um canalha! Você traiu! Eu só me junto com traidores também. Não. Tá, talvez. Sim. Não, pera lá, ela já se juntou comigo, eu não era traidor, não. Você meio que me traiu depois.
Não traí, não. Sei não. Eu vivo vontade de virar policial só pra repagaçar o sonho pra ele ter repagaçar, me entregue. Repagaçar não, não faço isso. Eu vou repagaçar você. É, vai, tu vai ser repangalejado, menino. É, vai ser repangalejado. Deixa eu descobrir onde ele tá. Ai, não! Palhacinho que não! Você não tava na roda gigante até agora, não, né, mano? Tô! Tô! É. Aconteceu um acidente. Tem um palhaço, sabe aonde? Vou falar agora, na torre. Tem uma torre, o palhaço foi pra lá. Torre? Tá calado, sonho? Por que você tá calado? Eu não tenho medo de nada, se eu tivesse algo a temer, eu me temia, mas eu não sei que você tá mentindo. Caraca! É. Pois é, Alvinho, ele tá lá? Você não pode provar nada. Eu acabei sobre de a minha ver existência. Você subindo. Eu vou acreditar em você, viu, Mucais? O Avinho tá na roda gigante de novo. Achou ele. Como assim, socorro? Você não me viu? Não, eu nem te vi. Ele correu pra direita da torre, Avinho. Para de me expor. Eu falo mesmo. Você fez uma inimiga pra vida. E aí, você depois é muito... Ele tá... Eita, que susto. Nossa. Ai. Ai, meu coração parou. Ai. Ai, e eu que sou traíra, vocês estão vendo, né? Alvinho, a gente tá se escondendo um de costas pro outro. Nossa, que susto. Ah, não, isso é muito feio, tá? Ué, não, você por não, aqui, menina? Eu não tô gostando desse jogo, não, viu, gente? Vamos jogar outro minigame. Ó, viu, vamos combinar que você ficou ali na montanha-russa por um bom tempo, né? Não, foi só uma voltinha. Você poderia parar com isso? Tá me incomodando com... Eu mijo também, que eu mijo também. Que legal. Eu tenho muito a viver, muito. Socorro. Watch your hand, hand, hand. Watch your hand, hand, hand. Você também escutou isso? Watch your hand, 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 hand. Avinho, para. Oi. Pare com isso, com essas coisas horrorosas. Ah, não. Ó, ele tá perto de você ali, ó. Ele tá na torre ali, ó. Quem tá na montanha-russa se divertindo? Na montanha-russa eu vou me divertir mais! Não! Sim! Você nunca vai pegar, eu estou muito à frente de você! Eu vou te pegar sim! Não vai! Vem cá. Não vai nunca! Vem cá, Rinho! Peguei o próximo pontinho aqui, você vai ver! Não vai eu vou nunca, te pegar! Não vai nunca! Eu vou te pegar! Eu sou a velocidade, Alvinho! Não é não, não é não! Pare! Eu também quero me divertir na montanha-russa. Acabou meu ticket, avisa pra ele bold que acabou né, bold né, bold né. Acabou o teu ticket! Acabou o teu ticket! Nossa! Não faz com o Avinho, não! Olha o que ele fez com você! Você tá se virando de lado! Vou te falar, ele foi pra lá! Ele foi pra lá! Não me bagaça, não! Que otária! Eu não sei quem é, eu tô com cola na cara! Tá quem mais cola? Para de tacar cola! Oi! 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 Pega ele! Pega ele! Invisível, vem cá! Tô falando! Ai. Olé, olé, olé! Não, olha aqui, ele aqui, ó! Ele aqui, ó! Tô falando, a gente tem que dar força para o procurador! É isso! Ah, agora? Ele! Agora que eu vou procurar! Pode esconder, pessoal! Por que você tá falando assim? Se esconde, pessoal. Galera! O quanto de força você botou? É isso que eu queria perguntar! Foca, eu acho que dá pra dar uns 3 hits. Vocês gente, vocês estão escondidos aonde? Ali, ó. Ali. Ali aonde? Ali, ó. Bem ali. Ele alguém, tá apontando com o dedo, Mário? Alguém tá tô apontando. Dando uma volta na montanha-russa? Eu acho que eu tô preso. Legal. Esse carro voltando, véi. Tomara que a Mário não me ache, porque eu não consigo sair de onde eu tô. Você me achou? Isso aí, eu posso te tirar daí. Eu tô preso. Tirei! Ei, você me deu um hit só! Não, foram dois. Calma, calma! Olha só. Onde é que tá, Alvinho? Pera, eles spawnam em cima de mim, velho. Eu acho que eu mereço 10 segundinhos pra me esconder. O que vocês acham? Olha pra baixo, fecha o olho. Encosta na parede, deixa eu revistar, vai. Eu? Você, encosta na parede, deixa eu revistar. Tô encostado. Realmente você é um policial mesmo. Eu perdi meu bastão, eu joguei ele fora sem querer. Mas você vai ter que matar o Alvinho na mão, né? Mas meu irmão é tão fraquinho. Pronto. Agora, cadê o Alvinho? Pra onde será que ele foi? O Alvinho. Pra onde você foi, Alvinho? Yupi! Errou, velho, tá travado! Tá travado! Tá voltando! Tá voltando! Voltando pra onde? Caiu, volta, ele
Eu não sei voltar meu carrinho. Vai te embora, carrinho, vai. Pega no tronco, pega. Travou ali em cima. Não pega no tronco, não. Essa montanha-russa tem problema. Pega no tronco. Cara, você fez sem perro. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Pega, não tô pega, não, não tô não, não tô não, não tô não. Meu Deus, eu caí no carrinho. Meu Deus, eu tô no carrinho ainda. Eu tô no carrinho. Mano, tu tá com a mão vazia. Gente, eu não vou matar ele nem tão cedo. Gente, eu tô no carrinho lá atrás, vai lá ver. Você não tá no carrinho, acho que você não tá. Eu tô no carrinho lá atrás. Eu acho que você tem muita força, eu não queria falar não. Eu tinha pouquinha, velho. Pouquinha, 20. É, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. O que você tá falando não com a cabeça, ouvindo? Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, se curtiu, se inscreve no canal se não for inscrito. Um beijo pra você. Até a próxima. Tchau.